Bom, deixa eu ajustar a viola aqui. O ponteiro da lua já está alto no céu e essa história não gosta de luz do sol. Aperta mais perto da fogueira, meu filho, que o vento lá fora tá uivando feito bicho do mato. E o que eu vou contar hoje não é para qualquer ouvido destemido. É para quem tem coragem de escutar o que os outros preferiram esquecer. Eu já vi coisa nesse sertão que faria o diabo tremer na base. Mas nenhuma história arrepiou meus cabelos brancos como essa que vou contar. Ela veio de um homem quebrado, um caçador de sombras que bateu na minha porta numa noite sem lua, com os olhos cheios de terror e a alma carregando um peso que nem a morte quis levar. E aí, meu povo, tão preparado para mergulhar numa mata escura onde a lenda é mais viva que a gente? Se o coração está batendo forte, é melhor ir se acostumando, porque o pior ainda está por vir. E se em algum momento a sombra atrás de você parecer se mover, não olhe. Só continua me ouvindo. É hora de desenterrar a verdade, de seguir os rastros que levam para o lugar onde o medo tem pelo e dente. Essa é a história proibida do homem que foi caçar o lobisomem. E o que ele trouxe de volta não era um troféu. Era um aviso. Vamos começar? Eles chamavam de lenda, um conto para assustar criança desobediente nas noites de lua cheia. Nas ruas de terra batida da nossa pequena cidade, o nome lobisomem era sussurrado entre golpes de cachaça no bar do Zé, sempre acompanhado de um sorriso amarelo e um olhar nervoso em direção à mata fechada que nos engolia por todos os lados. Eu costumava ser um desses que ria, um daqueles que achava que era tudo invenção de gente impressionável e mente fraca. Minha ingenuidade morreu na mesma noite que eles, minha família. Eles foram o aviso que a cidade escolheu ignorar. O preço que eu paguei por acreditar que o mal era apenas uma história. O cheiro daquela noite nunca me deixou. É um fantasma de ferro quente e terra molhada que vive no fundo da minha garganta. Um sabor que a cachaça mais forte não consegue lavar. Eu era o único que sabia a verdade, porque eu era o único que tinha encontrado o que sobrou. O único que viu não a obra de um animal, mas a fúria metódica de algo que sentia prazer no que fazia. Eles tinham tentado chamar de ataque de onça, um urso talvez, algo que a lógica pudesse explicar e, portanto, descartar. Mas a lógica não explica pegadas que mudam de forma, não explica uivos que carregam ecos de palavras quase formadas, não explica o brilho de uma inteligência cruel e antiga pairando sobre a cena da carnificina. Esta arma, esta velha espingarda que agora repousa sobre meus joelhos, não era minha, era do meu pai. Ele a usava para caçar tatus e perdizes, para nos alimentar, nunca para tirar uma vida. Agora, o aço está frio contra a minha pele, mas o peso dela é quente, um peso que vai além do metal e da madeira, é o peso da memória. É o peso de um juramento feito em silêncio, diante de 3 cruzes de madeira tosca fincadas na beira daquela mata maldita. Cada cicatriz na minha mão não veio da criatura, mas daquela noite de eu cavando a terra com as unhas, tentando em vão enterrar o horror junto com as pessoas que eu mais amei. A cidade se fingiu de morta depois disso. As portas começaram a ser trancadas mais cedo. As crianças foram proibidas de brincar depois do escurecer. Mas o medo era mudo, abafado, como se falar sobre ele fosse convidar a criatura para dentro de casa. Eu via o terror nos olhos das pessoas, um terror que elas mesmas se recusavam a nomear. E eu me tornei um fantasma entre eles, o homem que perdeu tudo, o lembrete ambulante do que havia lá fora. Eu sabia que a besta voltaria. O ciclo da lua ditava a fome dela. E a lua estava ficando redonda e pesada no céu outra vez. A floresta sussurrava, chamando. Ela não era um animal para ser caçado. Era uma praga para ser erradicada. E eu, com o coração batendo um ritmo de ódio e puro terror, seria o instrumento dessa erradicação. Esta é a história que ninguém mais ouviu,
O relato que foi enterrado sob camadas de medo e conveniência. Esta é a história do dia em que parei de enterrar meus mortos e decidi enterrar o monstro que os fez. Peguei a espingarda do meu pai, a única herança que me restou, e caminhei em direção à linha de árvores. A mata não me engoliu, ela me aceitou, como aceita um predador que volta para casa. Cada passo para dentro daquela escuridão verde era um passo para longe do homem que eu era, e um passo mais perto de me tornar algo tão sombrio quanto a criatura que eu procurava. A verdade é uma caça solitária, e eu estava prestes a me tornar a isca, o caçador e a presa, tudo ao mesmo tempo. O que eu encontrei naquela mata não era um animal, e eu, ao me embrenhar nela, também já não era mais um homem. A escuridão sob o dossel das árvores era absoluta, um véu úmido e pesado que engolia toda a luz da lua que ousasse filtrar-se entre as folhas. Cada passo que eu dava no tapete de folhas podres parece um estampido, um anúncio grosseiro da minha intrusão naquele reino. Segurava a espingarda com uma força que me doía as juntas, os dedos entorpecidos pelo frio e pela tensão constante. O silêncio era a primeira camada do horror. Não um silêncio pacífico, mas aquele que precede a tempestade, um vácuo ansioso que parecia sugar até o som da minha própria respiração. Eu conhecia cada clareira, cada tronco caído, cada córrego sinuoso desta mata desde que era menino. Mas naquela noite, tudo era estranho e distorto, reflexo num espelho quebrado. Os mesmos caminhos que levavam à minha casa de infância, às nossas trilhas de caça, agora levavam apenas ao covil da besta. A memória do sorriso do meu pai, ensinando-me a ler os rastros de um veado, esfacelou-se perante a necessidade primordial de ler os sinais de um predador infinitamente mais perigoso. O cheiro era o que mais me enlouquecia. Um odor doce e podre de carne em decomposição, misturado com um musque animal intenso, tão forte que parecia revestir a minha língua e a garganta. Era o rastro dele, era o cheiro que tinha impregnado a roupa dos meus pais naquela noite, um perfume de pesadelo que agora me guiava mais do que a visão. Os meus sentidos, entorpecidos pelo luto e pela raiva, aguçaram-se de forma quase sobrenatural. Cada farfalhar de folhas me fazia baixar o corpo, cada estalo de um galho me fazia girar a arma, o coração batendo como um tambor desesperado no meu peito. Foi então que encontrei a primeira prova irrefutável. Marcas de garras. Profundas sulhavam a casca de um jequitibá centenário, tão altas que eu precisei estender o braço para tocá-las. Não eram marcas de demarcação de território. Eram de algo se esticando, exibindo a sua altura e o seu poder, como um aviso pintado numa linguagem primordial de violência. Mais adiante, encravado no musgo úmido ao pé de uma rocha, havia uma mecha de pelo. Era áspera ao toque, de um cinza sujo quase negro e grossa como a de um javali, mas com uma textura que não pertencia a nenhum animal destas florestas. Ao me abaixar para olhar melhor, a lanterna iluminou o chão lamacento e revelou a pegada. O ar fugiu dos meus pulmões. Não era de urso, não era de onça, não era de homem. Era uma horrível amalgama de tudo. A forma geral era de uma pata enorme, com a impressão de garras longas e curvas que se cravavam fundo na terra mole. Mas o arranjo dos dedos, a pressão plantar, sugeria algo que podia andar sobre duas pernas com facilidade. Era a prova material do impossível. E confirmação de que a lenda respirava, suava e caçava nestas mesmas matas onde eu brincara. O medo, então, transformou-se. Já não era um medo cego, um pavor generalizado. Tornou-se uma coisa fria e afiada, uma lâmina de gelo no meu estômago. Era o medo do caçador que finalmente encontra os rastros do troféu definitivo e percebe com um clarity aterradora que o troféu é, na verdade, o predador e ele, a presa.
A floresta sussurrava ao meu redor, e nos sussurros jurava ouvir não o vento, respiração rouca e ofegante, sincronizando-se com a minha. Ele sabia que eu estava lá, e eu sabia que ele estava me levando para mais fundo, para onde a escuridão era tão espessa que eu seria forçado a confiar não nos meus olhos, mas no meu instinto de presa. A caça tinha verdadeiramente começado, mas naquele momento, na quietude opressiva da mata, eu já não tinha certeza de quem estava caçando quem. A floresta morreu ao meu redor. O silêncio que antes era opressivo tornou-se absoluto, um vácuo que sugava até o último eco de vida. Os grilos não cantavam, os sapos não coachavam. As próprias árvores pareciam segurar a respiração, seus galhos congelados contra o céu noturno. Era o silêncio da rendição, o reconhecimento tácito de que um poder maior, mais antigo e infinitamente mais violento, agora governava a noite. E eu, um intruso com uma arma de fogo ridícula, era apenas um peão neste jogo de sombras. A lanterna na minha frente tremia, criando danças de horrores alongados nos troncos das árvores. Cada movimento periférico era a besta, cada sombra um ataque iminente. O cheiro, aquele odor enjoativo de carniça e musk, tornou-se tão espesso que eu respirava através da boca, o gosto da podridão revestindo minha língua como um verniz. Meu coração era um animal enjaulado batendo contra as grades do meu peito, um ritmo frenético de puro terror que ameaçava trair minha posição. Foi então que eu a ouvi. Não um urro, não um rugido. Era um som baixo, rouco, quase um ronronar, mas carregado de uma intenção tão maligna que fez o sangue gelar nas minhas veias. Vinha da minha esquerda, mais adiante, onde os eucaliptos davam lugar a um bosque de árvores mais antigas e escuras. Avancei, cada passo calculado para não fazer ruído, a espingarda encostada no ombro, o dedo roçando o gatilho, uma prece silenciosa e sem fé nos meus lábios. E então eu a vi. Entre dois troncos retorcidos, parcialmente obscurecida por um véu de trepadeiras, ela estava, parada. Erguida sobre as patas traseiras, a silhueta era uma profanação da própria natureza. Era alto, mais alto que qualquer homem, os ombros largos e desproporcionais, cobertos por uma pelagem densa e escura que parecia absorver a luz. A cabeça era a coisa mais horrível, alongada como a de um lobo, mas com uma testa curta e inclinada que sugeria uma inteligência primitiva e cruel. A lua, traiçoeira, escolheu aquele momento para fugir de detrás de uma nuvem. Um raio pálido de luz prateada iluminou a cena por uma fração de segundo, mas foi o suficiente. Foi o suficiente para eu ver os olhos. Eles não brilhavam como os de um animal, eles queimavam. Dois focos de um amarelo sulfúrico e inteligente que me perfuraram, transcendendo a distância entre nós. E naquele olhar não havia o vazio da fome animal. Havia reconhecimento, havia uma consciência perversa e triunfante. Ele sabia quem eu era. Lembrava do cheiro do meu sangue, do cheiro do meu medo naquela outra noite. Lembrava da minha família. E pior, parecia ter me esperado. Um grunhido baixo escapou da sua garganta. Um som que se transformou num arremedo grotesco de riso, um cacarejo rouco e cheio de desdém que ecoou na clareira silenciosa. Não era o som de uma besta. Era o som de algo que outrora fora homem e que agora se deleitava na sua própria perversão. Aquele riso foi mais aterrorizante do que qualquer urro. Ele não me via como uma ameaça. Via-me como um diversion, um brinquedo que tinha vindo até ele, poupando-lhe o trabalho de me caçar. Antes que eu pudesse reagir, antes que o meu cérebro, entorpecido pelo horror, pudesse comandar o meu dedo para apertar o gatilho, ele moveu-se. Não foi com a velocidade de um animal. Foi com a fluidez de um pesadelo. Um movimento desengonçado e impossivelmente rápido.
uma torção de músculos poderosos que o projetou para trás, fundo nas sombras, desaparecendo como se nunca tivesse estado lá. O riso cortou-se, substituído pelo farfalhar súbito de folhas no ponto onde ele estivera. Ele tinha ido embora, mas o seu olhar permanecia gravado na minha retina, aqueles olhos amarelos que me julgavam e me achavam insignificante. A caça, eu percebi com um calafrio que me percorreu a espinha, tinha apenas começado, e eu já tinha perdido a vantagem. Agora era a presa. O uivo que rasgou a noite não vinha de fora da caverna, vinha de dentro de mim, um grito silencioso de horror que congestionava a minha garganta e paralisava a minha alma. O cheiro era 10 vezes pior lá dentro, um muro físico de putrefação e amonia, que fazia os meus olhos arderem e o estômago revolver. A luz trêmula da minha lanterna, agora a minha única tábua de salvação neste mar de escuridão, parecia hesitar, como se tivesse medo de iluminar o que estava à minha frente. E devia ter medo. O chão não era de terra, era um tapete ossos. Ossos de todos os tamanhos, alguns claramente de animais, vacas, cavalos, ovelhas. Mas outros, Deus me perdoe, outros eram demasiado pequenos, demasiado delicados. E havia outros objetos no meio do macabro mosaico, um sapatinho infantil, desbotado e ruído, uma pulseira de metal entortada, pedaços de tecido que outrora foram roupas. Esta não era a toca de um animal. Era um santuário, um troféu de caça doente e meticulosamente organizado. A besta não matava apenas por fome ou instinto. Ela colecionava. Ela lembrava-se. Cada vida que ela extinguia era uma peça na sua galeria de horrores, uma lembrança de sua própria força e impunidade. A minha respiração acelerou, tornando-se num pantanoso ofegar que ecoava nas paredes úmidas da caverna. A luz da lanterna dançou sobre um crânio de veado, pairou sobre uma costela humana partida e finalmente encontrou, num nicho mais escuro, uma pilha mais recente. A carne ainda estava presa a alguns dos ossos e o ar pesado estava cheio do zumbido lou de moscas. Era ali que ele trazia as suas presas para se deleitar, para saborear a sua vitória na solidão do seu covil. A perna direita falhou-me. Não foi uma decisão. Foi uma traição do meu próprio corpo que sucumbia a um terror tão primordial que nenhuma coragem ou ódio conseguia superar. As minhas pernas dobraram-se e eu caí de joelhos num baque surdo, sentindo a caveira fria e úmida de alguma criatura desconhecida contra a minha calça. A espingarda escapou-se dos meus dedos entorpecidos e caiu no chão com um ruído metálico que soou como um grito de rendição. Eu não estava a tremer, estava a convulsionar. Cada arrepio, um protesto do meu ser contra a realidade insuportável que me rodeava. Isto não era o medo da morte. A morte seria uma libertação. Isto era o terror infinitamente pior de me tornar parte da sua coleção, de me juntar aos ossos anônimos, de me tornar mais uma lembrança para a besta contemplar nas suas noites solitárias. De esperar por ele aqui, no escuro absoluto, sabendo que ele regressaria e encontraria a sua nova aquisição à sua espera, impotente e aterrorizada. A escuridão outside the feeble circle of my light felt alive, predatory, pleased. Ele tinha me conduzido até aqui. Tudo, os rastros, a visão fugaz, o seu desaparecimento, tinha sido um convite, uma isca. Eu tinha andado tão orgulhoso na minha missão de vingança e ele tinha me guiado como um pastor conduz um cordeiro para o matadouro. O pânico subiu na minha garganta, um grito que não conseguia soltar. Eu estava encurralado. A única saída era passar por ele. E então, como se em resposta aos meus pensamentos mais negros, um uivo longo e agonizante ecoou do lado de fora da caverna. Não era o uivo triunfante de antes. Era um som diferente, cheio de uma antecipação úmida e faminta, um chamamento. Era horrivelmente próximo.
Ele estava lá fora, à entrada, à espera, a brincar com a sua comida. O som cortou o ar e preencheu a caverna, e naquele momento eu soube. A caça tinha terminado. O uivo não foi um som, foi um impacto físico, uma onda de puro ódio que me atingiu no peito e me empurrou para trás, mais fundo naquele covil de ossos. O eco morreu, substituído por um silêncio mais pesado e ameaçador do que qualquer ruído. Ele estava lá fora, à entrada do túnel, à espera. Eu conseguia sentir o peso do seu olhar na escuridão, aqueles olhos amarelos a avaliarem a sua presa encurralada. O meu corpo tremia incontrolavelmente, não de frio, mas de um terror tão profundo que me fez sentir que eu próprio me estava a desfazer, a dissolver-me naquele chão de morte. A espingarda estava a 1 metro de mim, a luz da lanterna a iluminar o cano de metal frio. Era uma piada. Que podia uma bala fazer contra aquela coisa? Contra a inteligência perversa que me tinha conduzido até aquela armadilha? Mas então, os meus dedos, por vontade própria, enterraram-se no osso frio e úmido de uma costela que estava debaixo de mim. E algo dentro de mim mudou. Aquele não era um osso de animal. Era humano, pequeno, delicado. E num clarão de dor tão intensa que cortou através do medo, eu vi o rosto da minha irmã mais nova. A raiva não veio como um fogo, veio como um gelo claro, afiado e absoluto que encheu as minhas veias e parou o meu tremor. O medo não tinha desaparecido, tinha simplesmente deixado de importar. Eu já estava no inferno. O que mais podia ele fazer-me? Empurrei-me para cima, os ossos a rangerem debaixo do meu peso. Os meus movimentos já não eram os de um homem aterrorizado, eram os de um autômato, movido por uma frieza pós-terror. Apanhei a espingarda, o metal estava gelado contra a minha pele. Avancei em direção à entrada, cada passo um desafio mudo. Já não me importava de fazer barulho, já não me importava com nada. O cheiro dele encheu as minhas narinas, um fedor de sangue e triunfo. Eu vi a sua silhueta colossal a bloquear a saída, a luz fraca da lua a iluminar os contornos da sua monstruosidade. Ele estava agachado, pronto para se lançar, um rosnado baixo a vibrar no ar. Ele esperava que eu me encolhesse, esperava o meu grito. Em vez disso, gritei o nome da minha irmã. Não foi um grito de medo. Foi uma acusação, um desafio, e disparei. O estrondo foi ensurdecedor na caverna fechada. A besta rugiu, uma sound de surpresa e dor raivosa. Não era o urro limpo de um animal ferido, era um grito rouco e cheio de fúria, quase humano na sua indignação. Eu não me dei ao luxo de ver onde a tinha acertado. Recarreguei a espingarda com uma velocidade que não sabia que possuía, os meus dedos movendo-se por memória muscular. Avancei para a escuridão, para onde ela estava, disparando de novo, e de novo, não para matar, mas para cuspir todo o meu ódio, toda a minha dor, toda a minha perda na forma de chumbo quente. Houve um tumulto, um rosnado, o som de um corpo grande a colidir com as paredes da caverna. Um golpe que eu não vi atingiu-me no ombro, e eu senti as garras a rasgar a minha carne como se fosse papel. Caí de joelhos, mas disparei outra vez, quase a queima-roupa. Ouvi um ganido agudo, e depois o som de algo pesado a fugir, a afastar-se na escuridão da floresta. Ficou um silêncio pesado, perturbado apenas pelo som da minha respiração, ofegante, e do sangue a pingar do meu ombro para o chão. A luz da minha lanterna, caída no chão, iluminava uma trilha de sangue negro que levava para fora da caverna. E no meio daquela escuridão, eu encontrei-o. Um pedaço dele, uma orelha grotesca, peluda, cortada a um canto pelo meu último tiro. Apanhei-a. Era quente e repugnante ao toque. E então eu chorei. Não chorei de alívio. Chorei de uma raiva tão profunda e tão negra que me consumiu por completo. Porque eu sabia. A espingarda não foi uma besta que chora como um homem quando morre.
Aquele ganido de dor não era o de um monstro, era o de uma coisa que outrora tinha sido gente. Eles nunca encontraram o corpo, só me encontraram a mim, à entrada da mata, ensanguentado e em choque, com a orelha da besta apertada na minha mão como um talismã maldito. Fizeram um pacto de silêncio. Enterraram a verdade junto com os seus mortos. Este não é um relato de heroísmo. É um aviso. Alguns monstros são reais. E alguns são feitos por nós. Não procurem por ele, porque se procurarem, se ouvirem os sussurros na floresta, se sentirem o olhar amarelo pônio nas noites de lua cheia, lembrem-se, ele vai achá-los, e desta vez talvez não haja uma raiva suficientemente forte para o salvar. A cidade nunca me olhou nos olhos depois daquela noite. As pessoas cruzavam a rua quando me viam aproximar, não por medo de mim, mas do que eu representava. Eu era a prova viva do seu pacto de silêncio, o portador de uma verdade que eles escolheram enterrar sob camadas de negação e medo. A orelha que eu trouxe da mata não foi exibida como um troféu. Foi mostrada ao presidente da Câmara e ao velho médico da vila numa sala fechada, sob a luz fraca de um candeeiro a petróleo. Eles olharam para aquela coisa, depois olharam para o meu ombro ensanguentado, e os seus rostos não mostraram triunfo, apenas um alívio profundo e envergonhado. Não houve celebração, não houve chamada para uma caça maior. Houve um aceno de cabeça silencioso, um aperto de mão frio e a promessa não dita de que aquilo nunca tinha acontecido. Eles chamaram-lhe um javali raivoso, um urso doente, qualquer coisa que a lógica pudesse engolir. A minha espingarda foi-me devolvida, limpa, como se o que ela tinha feito pudesse ser apagado com um pano. Mas eu sabia que o cheiro de pólvora e sangue nunca sairia dela, tal como o cheiro daquela caverna nunca sairia de mim. Tornei-me um guardião de um segredo que ninguém queria ouvir, o zelador de um horror que preferiam esquecer. As noites são o pior. É quando os sons da floresta parecem sussurrar o nome da besta, quando o vento nas folhas imita o seu respirar rouco. O meu ombro dói com uma dor fantasma, uma recordação constante do preço que paguei. E, por vezes, nas noites mais silenciosas, quando a lua está cheia e pesada, juro ouvir um uivo ao longe. Mas não é um uivo de dor ou de raiva, é um uivo de saudade. É um som que fala de uma solidão antiga, de uma maldição que transcende a simples fera. E eu perco-me a pensar na criatura que outrora foi um homem, agora condenada a vaguear na escuridão, tão prisioneira da sua natureza como eu sou da minha memória. Esta arma já não está carregada. A caça terminou para mim, mas a vigilância nunca terminará. Eles podem ter enterrado a verdade, podem ter fingido que a besta morreu, mas eu sei que ela está lá fora, a lamber as suas feridas, a recordar o sabor do meu medo e o som do meu nome. E eu espero sentado na varanda da minha cabana, a olhar para a linha negra da floresta, a espingarda vazia ao meu lado, não como um caçador, mas como uma sentinela. Um aviso silencioso para todos os que ousam aventurar-se demasiado perto da escuridão. A história não termina com um herói a receber a sua recompensa. Termina com um homem partido, a vigiar um monstro que ele não conseguiu matar, numa cidade que prefere a mentira à luz crua do dia. Porque a verdadeira terror não é a besta na floresta. É o silêncio que se segue. É o pacto que fazemos com o medo. E eu, condenado a lembrar, sou o guardião desse silêncio. Não procurem por ele. A caçada só termina quando o último de nós se cala. E eu recuso-me a ser o último.